Brasil, rede internacional de mídias, e a TV Búzios, que está cada vez melhor, hoje aqui em Sem Braças, na extensão de comemoração do Dia das Mães, que tem um tema chamado Teu Colo é o Meu Abrigo. Vamos falar com a secretária da mulher, agora é só mulher, né? Primeira dama. Lá na igreja a gente diz que mulher de pastor é pastora, então mulher de prefeita é prefeita também, né? Hoje ela é prefeita das mulheres da cidade, que sempre é maioria, né? Daniele Martins, olha aí. Desculpa, a gente vai ficando velho, a gente vai ficando meio, né, esquecido. Secretária, fala aí um pouquinho pra gente, pra nossa audiência, o que que representa esse evento, quais são, né, os seus objetivos, né, com essa secretaria, que é uma secretaria nova. Hoje a gente sabe que a mulher está empoderada, né? A mulher é que está comandando, e a gente, os homens, tem que entender isso e aceitar, né, não só os conselhos da mulher, mas aceitar o posicionamento da mulher. Então, o que que representa isso tudo para a senhora, para o governo e para as nossas munícipes? Bom, é um prazer estar aqui, obrigada pelo convite, obrigada por estar aqui para passar um pouquinho para a população o que que é essa ação que a gente tem feito, a extensão do Dia das Mães, como já foi falado. Todo mês a gente acaba fazendo uma ação, o bairro aqui pediu para a gente que estivesse fazendo aqui essa ação, então a gente veio para cá. A gente está aqui com a parte da beleza, a parte da saúde, um varal solidário que a gente faz, é sempre um maior sucesso. É um prazer muito grande eu estar à frente da secretaria como a primeira mulher, né, primeira secretaria da mulher e primeira secretaria, né, eu sendo a buziana e primeira secretária da mulher da Armação de Búzios, né. E é uma grande satisfação trazer esse empoderamento, porque a gente também trabalha isso na Casa da Mulher Buziana, que a gente ainda tem esse núcleo da Casa da Mulher Buziana, que é uma casa voltada só para capacitação e empoderamento da mulher. Ali a gente oferta cursos, ali a gente oferta oficinas, e tem sido um sucesso com Senac, Sebrae, aulas de biodanças, terapias. Então é um lugar, sim, totalmente voltado. É uma satisfação. Eu fico muito feliz em ver o desenvolvimento da nossa cidade, né? Eu, como nasci aqui, então a gente vê isso e poder dar um pouquinho disso para a população é muito satisfatório. As mulheres têm entendido a mensagem, têm procurado, assim, têm trazido as suas demandas para a secretaria? Sim, muitas, muitas. A gente faz um atendimento. Na Casa da Mulher, nós começamos, temos 9 meses, 8 meses. E nós já temos lá mais de 1.500 atendimentos, 400 mulheres cadastradas, o espaço já está pequeno, a gente já está preparando um outro espaço maior para atender as mulheres, porque as demandas e as procuras são muito grandes. Então a gente está com essa preocupação também, e em breve estaremos em um novo espaço maior para atender mais mulheres também na Rasa. E qual é a principal demanda, assim, o que que se pede mais, o que que as mulheres mais necessitam? Bom, elas pedem cursos, né? Os cursos, as oficinas. Elas procuram de tudo, tudo. A gente também tem aulas de inglês, que é um diferencial também da casa. A gente oferta essa aula de inglês. E elas acabam aderindo a todos os cursos. Então, assim, não tem uma coisa específica. Acaba que elas aderem a todos os cursos, as terapias, as aulas, rodas de conversa que a gente faz, né? Forma de terapia também. E elas acabam aderindo a todas. Então elas procuram qualificação, elas procuram para trabalhar, para produzir, não é para ficar assim como pedinte, vamos dizer assim. Não, não, elas fazem, elas produzem ali o seu material e elas vendem, elas voltam e falam, poxa, eu vendi isso no meu postinho, eu estava na fila de espera lá na sala de espera e eu consegui vender o meu trabalho. Isso é muito satisfatório, né? Porque isso, você vê que empoderamento, né? Você vê o empoderamento da mulher, você vê que ela vende o produto dela, a gente consegue inserir ela no mercado de trabalho, mesmo ela estando em casa, e isso não tem preço, né? Isso é muito bom e é uma grande satisfação. Dizem que as mulheres às vezes não têm assim aquela aproximação, né, com
com uma outra mulher, de ver. É, me parece que esse não tem sido o seu problema, né? Porque você tem agregado muitas mulheres, né, ao seu lado. Sim, com certeza. Eu acho que assim, a mulher ela tem uma força, um potencial muito grande. E a gente tem que estar unidas, sempre unidas, né? Porque uma levanta a outra, uma dá força para a outra. E uma tem que encorajar a outra, tem que incentivar, né? Tem que elogiar, né? E eu acho que isso é que faz a diferença. E a minha equipe é muito boa, a minha equipe é maravilhosa. E eles fazem esse trabalho muito bem. Então isso fortalece a gente e dá força para a gente também fortalecer outras mulheres. O prefeito diz que quer transformar a cidade na cidade mais badalada do Brasil. Qual a contribuição que as mulheres buzianas podem dar para que isso se torne uma realidade? Bom, a gente já tem feito, já deu um grande passo em ter uma Secretaria da Mulher. A gente não tem só uma secretaria, mas a gente também tem uma patrulha Maria da Penha, que trabalha 24 horas, né? Ela está ligada à segurança pública, mas ela está dentro da Secretaria da Mulher também. Então, além do enfrentamento à violência que a gente faz, que é um trabalho todo completo. Então, para ser uma cidade mais badalada do Brasil, ela tem que estar bem completa. E a gente, essa parte da mulher, a gente trabalha bem. O enfrentamento à violência também. Nós fizemos o nosso bloco, o bloco Não é Não, no Carnaval, a gente fez, foi assim, já vai entrar para o calendário também, porque é um bloco também para conscientizar sobre o assédio sexual. E deu muito certo, ano que vem tem mais. Então, uma cidade mais badalada do Brasil também tem que fazer a política pública para a mulher, nesse sentido de enfrentamento também à violência. A gente está aí tentando incrementar a realização de um evento chamado Amor em Búzios, né? Feito pela Festival em Búzios Produtora. O que que a senhora pode dar aí de mensagem, né, para as mulheres, para os casais, né, para as mães, enfim, para que haja essa harmonia amorosa em Búzios? Bom, o amor, já, o título já é muito legal, muito bom, porque com amor a gente vence tudo, né? Tendo amor, eu acho que a gente, né, mãe, a gente se desdobra, né, como esposa, como mãe, a gente é dona de casa, faz jornada dupla, trabalha, tem aquelas também que não, né, que é mãe tempo integral, então eu acho que vai ser um sucesso, conte comigo, estarei lá, o que precisar da Secretaria da Mulher também, a gente, e da Casa da Mulher também, a gente está à disposição. Tá bom, obrigado, Daniele Martins, muito simpática. E para as mulheres que vão nos assistir, está aí aberto grandes oportunidades. Obrigado. Nada, eu que agradeço. Obrigada. Até a próxima. É isso aí, gente. Verão total em Búzios. Elcio Ribeiro, Elcio Ribeiro entrevista, TV Búzios, Portal Brinque, está cada vez melhor servindo ao povo buziano e brasileiro. Até lá.